Equipa CICNL empata 1-1 ho equipa Modoko e a Copa UEP Tinangne. Jogo nebe halau he campo futebol Federação Futebol Timor Leste ne equipa Modoko hatais farda Kormian no equipa CICNL hatais farda Korkinur. Equipa rua hahu kedas jogo primeira parte ho jogo aberta no fo pressão ba malu. E jogo ne equipa rua tudo jogo ho bola tiki-taka ho dihala jogo ne lau ho tendência as tamba equipa rua hakara recolhe pontos. Jogador equipa Modoko nebe ho ambição bot hatudo jogo calma lihusi bola passing halo jogador equipa CICNL obrigado hakasan ho dihada bola. Lius esforço ne jogador equipa CICNL ho técnico no tática salva bola nebe maklansa husi jogador Modoko. E jogo primeira parte equipa obrigado empata 1-1 to jogo primeira parte rematan. Há foi um descanso minuto balon, tamba faleba jogo segunda parte, jogo continua manas, tamba equipa CICNL mos continua hala pressão ba iha Modoko. Mais bem esforço hirakne, se bele responde husi jogador equipa Modoko, li husi defende bola, nebe suta husi jogador equipa CICNL, mas que equipa rua continua hala jogo li husi pressão ba malu, mais bela iha tan golo ida, mas que acontece. Equipa rua obrigado empata 1-1 to jogo segunda parte remata. Equipa CICNL no equipa Modoko hamutu ko equipa Nakade no Maubale tamia grupo D. Clementino Maia, GMN.